A comissão de amigos promove jantar.
melhores agências de viagem, pacotes especiais para feriados, os melhores hotéis e serviços, as novidades do setor. Exemplo de vida. O que a senhora espera da vida agora? O que a senhora espera da vida agora? Deus quiser. Espera uma vez, Deus quiser. Uma boa noite para você. E até uma boa noite para você. E até uma boa noite para você.